Salve galera, quer conhecer uma prancha boa para quem está saindo das fases iniciais e começando a manobrar? E excelente também para aquele surfista que já está no esporte há muito tempo, mas tem tido pouco tempo para surfar ou está acima do peso? Confira esse episódio. É isso galera, o nome desse modelo é Hot Dog. Quem vai falar tudo sobre ele é o shaper experiente Thiago Bastos Cunha das pranchas TBC. Essa é a Hot Dog, né? É a prancha que a gente tem assim, para todo mundo que já saiu do primeiro estágio, já fez o primeiro contato com prancha e tal, aprendeu como é que se equilibra, onde é que a onda quebra, e depois ele vai para um estágio mais avançado, para pranchas que tem movimento e tal, aprendeu definitivamente a surfar. No momento em que ele aprende a surfar, o mais indicado é que ele surfe com uma pranchinha Hot Dog. Ela tem mais área do que o normal, ela tem mais flutuação do que o normal, não. O normal dela, já que ela tem um pouquinho mais de área, um pouquinho mais de flutuação, porque isso vai ajudar no momento em que o surfista está saindo das pranchas de conforto, pode-se dizer assim, né? Que são as pranchas que dão equilíbrio, né? Apesar de começar a ter movimento, essa é a prancha que você vai mostrar para ele a dificuldade. É no momento em que ele vai começar a surfar, por ela não ter tanta área aqui na rabeta, ela vai começar a ter desequilíbrio para ele remar. Na hora que ele começar a querer botar, ela vai balançar para um lado, ele vai ter condição de botar a prancha com a borda na água, puxar para um lado para o outro, começar a fazer as manobras dele. Isso daí é legal porque já mostra para ele como é que as pranchas vão vão evoluindo, vão se aprimorando, até que ele chegue num estágio onde ele possa fazer qualquer tipo de manobra que venha na cabeça. Mas essa é uma prancha que para ele vai começar efetivamente a fazer manobras, onde ele vai poder virar na base, para bater, trazer na espuma, botar, fazer conexão. Essa prancha daqui vai ajudar ele. E aquela galera que já não surfa tanto tempo, já não tem condição de toda hora estar na praia. Eu, por exemplo, uso a Hot Dog, já não sou mais criança, apesar de não ser pesado, mas a minha prancha ela tem um pouquinho mais de área, tem um pouquinho mais de flutuação. Então, o pessoal que já surfa com bastante frequência, ele tem um melhor preparo físico, ele tá mais, como eu posso dizer, ele tá realmente mais em dia com o surf, né? E a gente, às vezes, pô, não pode ir sempre, tem os compromissos de família, de trabalho. Então a prancha de Hot Dog, ela dá para esse tipo de surfista o surf moderno, a manobra de desempenho, tá? A performance, porque ela tem características, ela também tem bastante curva, ela oferece desempenho porque ela tem concave, mas ela tem características um pouco mais confortáveis. Porque como a galera já não é mais criança, como já não consegue ir pro mar sempre, às vezes há uma deficiência de preparação física e um pouco mais de flutuação realmente oferece conforto. Ela tem um pouco mais de volume, a litragem dela é um pouco maior. Então você consegue dar esse conforto sem que você dificulte na hora do surfista ir para dentro d'água, porque ela já vai continuar mantendo o surf de performance. Ela tem características da prancha de performance. A prancha de performance, às vezes a gente faz algumas mudanças que apresentam uma característica nova e boa, a gente já vai direto para a prancha Hot Dog, porque ela é o primeiro passo que a gente tem fora da prancha de alto desempenho. É a primeira prancha que a gente tem na linha onde o cara que sabe surfar, que gosta de surfar, que viaja bastante, surfa qualquer tipo de onda, faz bastante tipo de manobra, ele vai conseguir com ela ter o mesmo desempenho. Mas como eu falei, às vezes não consegue ter tanta assiduidade na hora de surfar, não consegue estar, às vezes perder um pouco da medida do peso, já não é mais tão jovem assim. Isso tudo é um peso, né, em cima do surfista. Então ela vai dar para ele esse conforto para que ele possa entrar rápido na onda, para que ele entre rápido no mar, para que ele saia rápido de uma situação de dificuldade. Mas na hora que ele levanta na prancha, no momento em que ele vai efetivamente pegar a onda, surfar, ele vai ter condição de virar na base, fazer suas manobras, fazer sua conexão, surfar qualquer tipo de onda. Ele não vai precisar, porque o cara de performance, ele pega uma prancha pouco assim, flutuação, e consegue achar um ponto de velocidade na onda e fazer uma conexão. A gente que já não surfa tanto, se a prancha oferecer essa dificuldade na hora de conectar, você acaba não completando a onda, não continuando na onda. A prancha de Hot Dog, ela já vem para poder dar esse conforto na hora de fazer uma conexão. Você tá com ela um pouco mais fora da água, um movimentozinho assim já dá uma velocidade nela para frente e você acaba aproveitando bem a onda, né? Essa é a ideia da Hot Dog. Pode ser surfada com qualquer tipo de rabeta, assim como a prancha de performance, swallow, round pin, round squash. Isso
como eu falei, é bastante característica de cada surfista. Tem gente que se adapta, eu surfo de swallow tanto numa prancha pequena quanto numa prancha grande. Eu já fiz prancha swallow, que não é uma prancha mais indicada para surfar ondas grandes, para prancha de tamanho de 7,6. O cara foi para Bali surfar com uma prancha swallow. Teve um bom desempenho. O quiver dele vai de 6,0 a 7,6, tudo é prancha swallow. Então, a característica da rabeta está muito mais ligada ao perfil do surfista do que efetivamente a uma determinada onda. Existem ondas muito específicas onde é interessante você usar uma rabeta assim ou assada, uma onda muito pequena, o swallow é um pouco mais eficiente. Na onda muito grande ou muito rápida, a round pin é uma prancha mais eficiente, mas isso também é muito característica do surfista. E para o dia a dia, é mais levado em consideração a característica do surfista do que efetivamente a onda que ele vai surfar. Porque se a prancha for bastante diversa, bastante versátil, ele vai ter uma prancha que ele vai se adaptar em qualquer tipo de onda. Essa é a Hot Dog, a ideia da Hot Dog é essa. Valeu, Shaper Thiago Cunha, obrigado por ter falado pra gente sobre esse modelo Hot Dog. E agora, galera, vamos pra dentro d'água. Um abraço!